Mike! Mike! Peck! Peck! Peraí, o que eu tô fazendo no banheiro? Eu não sei! Ah não, Mike, a gente mudou de vida de novo, Mike, mas dessa vez não é uma vida muito boa, não, Mike, a gente tá no presídio! Caramba, eu vou dormir de novo, vou dormir de novo. Não tem como, Mike, não tem como, e aquele policial tá olhando pra gente, moço. Caramba, Peck, será que a gente tá nessa vida, que a gente fez algo de errado? Com certeza, é pra gente tá na prisão. Né, Mike, é bem óbvio isso. Nossa, galera, a gente mudou de vida e dessa vez pra uma vida não muito boa. Ai, Mike, a gente tá ferrado, moço. Verdade, mas por que eu acordei em cima do vaso? Será que eu dormi em cima do vaso, Peck? Bom, eu sou um cara comportado, eu, enfim, acordei... Dá descarga, uma boa. Enfim, Mike, a gente mudou de vida, tá na vida do corpo dessa galera aqui, desses dois presidiários. A gente tem que sobreviver um dia na prisão, é complicado. Mas enfim, Peck, pra gente mudar de vida mesmo, a gente tem que completar o objetivo dessa vida, né? Qual que vai ser? Bom, não sei, cada vida tem um objetivo, vamos ver qual que é essa, né? Enfim, vamos conversar com o policial lá fora. Oi, policial, bom dia, meu nome é... Enfim, e aí, tudo bem? Ei, vocês dois, isso é hora de acordar? Vão direto pro refeitório, já! Caramba, é verdade, o corredor tá mó vazio. Né, Mike? Ah, é o seguinte, moço, eu tenho um canivete na minha mão, hein? Então eu devo ser um cara de respeito aqui no presídio, hein? Vem cá. O quê? Olha o que eu tenho na minha mão. Caraca, Mike. É, filho, eu também devo ser um cara muito mal. Né, enfim, vamos continuar aqui. Cara, o presídio tá tudo vazio, Mike. Mike. Peraí, aqui esse cara... Eu não sei, ele foi rendido, Mike. Não olha. Guarda isso que você fez. Já guardado. Beleza. Caramba, que barulho, hein, Mike? Muita gente falando aqui, mas tá todo mundo aqui, Mike. É, tá todo mundo confusão, aqui. Tá todo mundo aqui. Enfim, Peck, onde a gente senta? Peraí, vem cá. A gente pode sentar em qualquer mesa, não. Uhum. Já que a gente é prisioneiro de uma vida, a gente tem que sentar com o nosso grupo, Peck. Porque vai que a gente senta no grupo inimigo, sabe? Na prisão tem essas coisas. Né, bom, vamos pegar nossa comida e ver se a gente dá. Se algum cara dá bobeira aí pra, tipo, chamando a gente, cochichando, enfim, mostrando que é nosso amigo, né? Porque a gente não conhece ninguém. Vamos ver então. E aí, cara, tudo bem? Posso te pegar comida? Como que funciona? Tá olhando o quê? A comida da prisão é ruim mesmo. Se reclamar, fica sem. Caramba! Olha só, Peck, vou pegar essa carne aqui e já vou levar pra minha mesa já, hein? Bom, eu vou tentar pegar a comida que tá aqui, mas vou pegar um pouco de ovo, um pretzel e também um biscoito. Pãozinho. Ok, deixa eu ver com esse cara. Quer dizer alguma coisa, moço? Essa comida tá muito ruim, nem eu consigo comer isso. Oi, esse é o cara que o senhor tá falando, hein? Né? Então eu acho que você tá falando, tá falado, né? Falando, tá falado mesmo, hein? Mike. Enfim, Peck. Aquele cara tá olhando pra gente, tá vendo ali, ó? Caramba, ele tá olhando pra gente. Ele é o único que tá olhando pra gente, Peck, na prisão inteira. Talvez, então, ele conheça a gente? Ah, provavelmente. Vamos sentar aqui do lado dele. Senta aí do lado dele. Vamos ver. Eu vou dar um sinal pra você conhecer. Eu vou colocar ovo aqui. Tá olhando ainda. Mike, que é isso? Eu tô vendo sinal, Peck. Ok, eu acho que ele conhece a gente. E aí, beleza? Olha, o nome dele é Michael Schofield e ele tá falando comigo, moço. Ei, vocês dois, preparados pra grande fuga de hoje? Caramba, peraí, vou chegar até mais perto. Mike, como assim, Mike? Ele quer... Mike, eu acho que eu já sei qual é o objetivo dessa vida que a gente vai ter que concluir, Mike. A gente vai ter que fugir dessa prisão, moço. Caramba, galera, que da hora. Legal, né? Vamos ver aqui. Fuga, como assim? O que vai acontecer? Perguntei pra ele, né? Ele falou o seguinte. Nossa, ele foi um textão. Enfim, o plano vai ser o seguinte. Na hora do banho, vamos forjar uma briga. Isso irá atrair os guardas e esse é o momento perfeito pra gente quebrar o cano principal que dá acesso ao esgoto antigo. O cano está localizado em frente ao vaso. Vocês vão saber quando chegarem lá. Eu falei, ok, espero que dê certo esse plano maluco de vocês. Ô, esse cara é maluco, hein? Em frente ao vaso. A gente vai pegar o sistema de esgoto e fugir? Que plano maluco, né? Né? Não, mas e que tá em frente ao vaso? Ô, que vaso, hein? Né, então, vamos então pro chuveiro, né? Beleza, obrigado, Michael. Enfim, a gente não vai comer nossa comida, né? Nosso pretzel que tá gostoso, não vai... Não, vou guardar, hein, Peck. Vou guardar esse ovão aqui, hein? Vou pegar pra mim, vou ter que roubar, hein? Eu comecei roubando já. Né, então, vamos lá. Bom, vamos então pro chuveiro, né? Enfim, Michael, a gente se encontra lá. Vamos pra lá então, Mike. Onde que deve ser o chuveiro no presídio? Peck, se eu não me engano, eu vi uma placa ali escrito chuveiro, do lado daquele policial ali, aquele cara ali, ó. Meio que... É uma boa... tá escrito chuveiro mesmo, moço. Deixa eu ver aqui, opa, não olho pro cara. Chuveiro. Ok, Mike, então vamos pro chuveiro. Eu acho que o Michael vai estar logo atrás da gente. Enfim, vamos lá, né? Mike, esse presídio é enorme, moço. Deve ter um monte de... Na verdade, tem um monte de gente comendo. Deve ter um monte de gente lá no chuveiro, Mike. Enfim, Mike, vamos lá. Vamos com essas roupas aqui mesmo. Ninguém vai suspeitar, não, hein? Cara, ixi, Mike, a roupa não é meio ruim, hein? A gente ir assim, não? Ah, Peck, a gente toma banho de roupa. Muita gente toma banho de roupa, eu acho. É, normalmente aquela galera que é presidiário novo, né, tem medo de tirar roupa. Enfim, é um pouco ruim você tirar roupa em frente de, sei lá, 50 homens, né? É, isso é verdade, hein? Eu tenho meio que... Vergonha, né? É pra onde agora? Bom, a gente segue. Aqui tá fechado. Peck, tem uns guardas. Tem uns guardas aqui não olha diretamente. Aqui não olha diretamente. São com armas gigantes ali. Né, vamos descer. Nossa, Mike, chuveiro aqui, Mike, chuveiro aqui. Já tem um monte de gente tomando banho. Ok, Mike, vamos tentar se misturar. Caramba, Peck. Nossa, Mike, ele é gigante, moço. Rapaz, caramba, tem um cara que é um crânio ali. O que é aquilo lá? É um esqueleto? Sei lá. Peraí,
Galera, vocês sabem o que tá acontecendo? Vocês estão percebendo que vocês estão tipo, tomando banho de um lado de um cara que tá tipo um esqueleto. Do cara morto. Então, esse cara aqui do meu lado é o Jimmy. Ele era viciado em tomar banho, só que tomou tanto banho que morreu. Caramba! Tomar banho mata? Era bem doido. Eu não sei, mas vou desligar aqui já que morreu, hein? Né, poupar água, turnê, né? Galera. Nossa. Enfim. Vamos ver aqui. Mike, o que é isso, moço? O que tá acontecendo aqui? Ah, não, pai. Estão jogando carta enquanto toma banho. Tem até mesa aqui, galera. Que presídio é esse, maluco? Né, cara, vocês estão fazendo? Ei, você tá olhando... O que você tá olhando? Nunca vi um cara jogando pôquer no banho? Ô, eu nunca vi isso. Eu nunca vi isso. Dá uma lavadinha na cabeça aqui, ó. Tá precisando. Mas você é careca, né? E, cara, você tem alguma coisa desse, sinceramente? Parem de olhar minhas cartas, seus moleques. A gente é mais velho que você, talvez, sabe? Que moleque o quê, ó? Estranho aqui. Não jogar mais, não. O que tá fazendo? Achou ruim, ó, aqui na minha mão aqui, ó. Mike, para por isso lá em cima, Mike. Virou... Não, tô... Caramba, Peck, mas enfim, tem que botar moral, você não pode ser submisso à prisão, não. Então vai andando botando moral, eu vou logo atrás de você, então. Cocô no... Vai tomar banho, não, tá limpo já. Ô, Mike, não, para de fazer isso. Esse cara aqui não, olha aqui, ó. Esse aqui não. Caraca, esse cara tem cara de malvado, olha só ali, tem olha, tô, o peito todo definido. Enfim, bom, olha só um cara dançando no banho, esse aí sabe se divertir. Bom, um monte de coisa legal aqui. Bom, Mike, a gente tem que... O quê? Peck, eu quero usar muito o banheiro agora. Shhh, não fala isso alto, Mike. Sabe que é ruim usar o banheiro? Mike, calma, não é tão desespero assim, não. Calma, Mike, calma. Ai, bom, eu não tô aguentando. Tô passando. Mike, você vai usar o banheiro aqui, Mike. Não tem nem... Passando tipo... mal, Peck. Eu tenho... Aquele cara não tava... Mike, você tem... Esse cara não tava aqui. Peck, só tem um banheiro em todo esse... Peraí, esse cara não... Mike, vai usar o banheiro, é normal. Eu acho que todo mundo tá acostumado, enfim. Eu não vou usar o banheiro com esse cara, não. Por quê? Ah, mas eu tenho... Vamos ver o seguinte. Caraca, que olhar é esse, cara? Para de ficar olhando pra gente assim. Peraí, distrai ele, Peck, distrai ele. Ele não vai ficar olhando pra você. Olha isso, Mike, esse cara fica chorando pra gente que usa o banheiro. Peraí, Peck, fique na frente dele que eu vou usar o banheiro. Mike, eu não vou ficar perto da sua frente, não vou ficar... Peraí, me ajuda. Esse é o cano, Mike, esse é o cano, ó. Verdade, Peck, esse aqui é o cano que vai ficar em frente ao vaso. Esse aqui é o único vaso que tem aqui no banheiro. Bom, então é esse lugar que a gente tem que quebrar, mas a gente tem que fazer o motim começar primeiro. Peraí, voltando pro outro assunto, você tem certeza que você vai usar o banheiro com esse cara de observação? Cara, você para de olhar pra gente assim. Olha pra mim que eu te abençoo, cara. Mike, a gente vai acabar se ferrando muito se você fizer isso. Peck, eu sou um prisioneiro, já tô ferrado. É, verdade. Mas enfim, moço. Usa o banheiro aí, eu não vou fazer. É, vou usar aqui, tenta falar com os caras pra iniciar a rebelião, tá? Ok, eu vou ver se eu... Vou esperar o Michael ficar... Sei lá, o Michael vai chegar daqui a pouco, então vou esperar ele aqui. Mike, tá conseguindo usar o banheiro aí ou tá difícil? Peck, eu não vou conseguir usar o banheiro com esse cara me olhando, hein? Caramba! Moço, desiste, vem embora, esse cara é um maluco. É, eu tô indo. Nossa, Mike, eles precisam dessa prisão. Eita! Que é isso? Jorjão? Yeah! Que você... Jorjão, você tá fazendo aqui? São fracos, né? Esse cara é muito fraco. Meu Deus, Mike, sai desse banheiro. Vamos esperar o Michael. Jorjão, vamos esperar o Michael. Caramba, Jorjão. Aqui não é o McDonald's, não, né? Não. Não, agora não. Michael, começou, o que a gente faz? Conseguimos, agora vocês só precisam quebrar o duto e fugir pela encanação. Estaremos logo Peck, atrás de vocês. Mike, os policiais estão atirando, Mike. Vai, Mike, vamos logo. Vem, o que esse cara tá olhando pra gente, Mike? Caramba, esse cara que sai daqui. Eita, Mike, pula, quebra o cano. Ai, Michael. Ai, Mike. Caramba, Peck, vambora. Vambora, Mike, tô vendo os tiros, moço. Eu tô vindo, caramba, será que isso vai dar certo, Peck? Mike, eu não sei, Mike, o Michael ainda não desceu. Mike, a gente espera ele não, né? Vamos logo, né? Ah, não, eu nem conheço aquele cara, na verdade. Né? Um bandido. Bom, lá, mas assim. o nosso cara que a gente tá na vida dele conhece, Mike. Que é isso? Não, mano, que é isso aqui? Não sei, esqueleto e tem ouro. Mike, tem um diário aqui. Se você está lendo isso, é porque eu estou morto. Meu nome é John e eu consegui fugir de Alcatraz. Não totalmente, mas consegui chegar mais longe do que qualquer um. Bom, Mike, acho que hoje a gente vai bater o recorde dele, hein? Vou bater o recorde. E, Mike, a gente tá em Alcatraz? Como assim? Caramba, Alcatraz, que é a prisão que é no meio de uma ilha. Né? Enfim, consegui fugir levando todas as riquezas do reitor James. Ele provavelmente nunca vai encontrar o ouro dele. Ah, isso explica o ouro. Jimmy, meu colega de cela, me ajudou em tudo, porém desistiu da fuga no último momento. Esperto foi ele, pelo menos ele ficou vivo. A quem estiver lendo isso, dou-lhes uma dica. Nunca fujam de Alcatraz. Coitado. Peraí, Jimmy, Mike, Jimmy não é o cara que morreu lá de não tomar banho? Peraí, o Jimmy? Não, esse é o John, mas o amigo dele é o Jimmy. Aquele que morreu lá em cima. Ah, verdade. Então os dois morreram em Alcatraz. Coincidência, hein? Mas né, enfim, meio é que loucura o isso, né? Dito, vambora. Vambora, então. Vamos lá, Mike. Então, vamos pra onde a gente pode ir, moço? Enfim... Vamos, Mike. Michael!
Michael e os tiros acabaram e nenhum sinal do Michael descendo junto com a gente. Ah, bem, eu acho que os policiais... Tá, bom, eu tô com canivete na minha mão. Vamos lá, nada aqui. Caramba, o que é? Bom, eu não sei. Deve ser aqui, ó. Tem aqui, ó. Esgoto exclusivo. Deve ser esgoto exclusivo dos... Sei lá, dos prisioneiro bandidos. Prisioneiro especial. Fuga. Bom, mas a gente tem um buraco pra passar aqui embaixo, Mike. Enfim. Tem certeza que esse é o lugar certo? Fih, certeza absoluta. Me segue, mas os instintos de bandido estão me dizendo isso. Bom, ok. Vamos subir, então. Mike, chegamos. Chegamos, Mike. Aí é o fim. A gente vai fugir da prisão, Mike. Não acredito nisso. Vamos lá. Pronto, Mike? Pronto? Tô pronto. Vai, vai. 3, 1, bora. Saímos. Oi, você está fazendo o que aqui? Vocês querem comer minha pizza? Jorjão, que você tá... Por que... Jorjão, você não tinha caído lá no... Eu não tô entendendo nada. Jorjão, então... Uai, o que vocês estão fazendo aí? Peraí, Jorjão, por que seu esgoto... Por que você tem... Você sabe que eu cago muito, né? Meu esgoto é exclusivo. Você acha que eu vou entupir aquela coisa inteira? Tem que ter um esgoto exclusivo pra mim. Entendi, então a gente tava nadando praticamente nas fezes do Jorjão. Que nojo. Na fezes não, hein? É muito bem cuidado essa fezes aí. Só comida boa. Ai, que nojo, galera. Que nojo. Jorjão... A gente tá fugindo da prisão, então fica aí. Fugindo? Jorjão. Posso ir com vocês? Você não cabe nesse buraco, Jorjão. Mas enfim, Jorjão, por você parar de seguir a gente, que ó, toma todo o ouro que eu tenho, você comprar tanto comida que você quiser, só deixa a gente em paz, tá? Só pode deixar. Ok, então, enfim. Tchau, Jorjão. Tchau, Jorjão. Vai, Mike, segura a respiração. 3, 2, 1. Michael, você tá vivo, cara? Caramba! Boa, você chegou aqui, enfim, o que a gente faz agora? A gente tava num lugar que não é muito bom, então, ó, não é esse caminho, ok? Oi, o que vocês estavam fazendo no esgoto do Jorjão? Vocês são doidos? Enfim, minha equipe está logo à frente. Sigam em frente e peguem o barco. Eu vou logo em seguida. Enfim, Beck, vamos lá. Vamos lá, Mike, como que ele quis dizer? O que ele quis dizer com equipe, moço? Ah, é a equipe de prisioneiros que ajudou ele a fugir, Beck. Caramba, então não é só ele, tem mais gente atrás disso? Não, filho, é uma equipe inteira. Nossa, então esse cara realmente... Mike, eu tô começando a pensar que a gente deve ser primo ou irmão desse Michael. E além disso, a gente deve ser cara com uma grande influência na prisão. Você viu que você ficou... Você roubou a carta daqueles caras e não fizeram nada. Você desligou o chuveiro e o cara não fez nada. A gente deve ser um cara bem respeitado, hein? Isso é verdade, enfim. Vamos pegar esse todos prontos aqui. Ah, não. O que que esse cara tá fazendo aqui? Enfim, Peck, ignora. Vambora. Como que eu vou ignorar, Mike? Peck, ignora, Peck. Esse cara é maluco. Que tanto você olha pra gente? O cara é maluco, Peck. Ele ficou olhando pra gente. Isso é bizarro. Pior que eu era o Brian. Né? Enfim, vambora. Vamos lá, estamos chegando. Opa, Mike, desculpa, moço. Né, deixa eu ver aqui. Beleza. Eita. E aí, cara, beleza? A gente chegou, amigo do Michael. Você deve saber quem a gente é. Acho que finalmente encontramos a saída. Podemos já ver goteiras ali no fim do túnel. Mais alguns blocos e estamos fora da prisão. Não vamos fugir agora, deixa eu ver. Não vamos fazer isso agora. Vamos esperar a poeira baixar e quando estiver de noite a gente termina a fuga. Então, Peck, vamos dormir e passar o tempo. Mas antes você não quer explorar o fim desse túnel aqui, não? Quero. O que tem no baú aqui? Olha, tem um monte. Olha, tem uma pá. Locos, pega essa picareta aí, vamos ver se a gente consegue chegar até o fim. Pelo jeito ele falou que tá bem próximo. Vamos cavar aqui. Nossa, mas que aqueles dois caras cavaram tudo isso de túnel? É, fi. Tem umas goteiras aqui mesmo, hein, Mike? Olha aqui. Vamos cavar aqui, vai. Cuidado. Aí, Peck, tá bem na saída. Boa. Boa, Mike. Enfim. Tampa isso, moço. Não vamos fugir agora, não. A gente fugir de noite. Boa, então a gente vai dormir, Mike, mas tem um problema, moço. Quando a gente dormir, a gente vai acordar e a gente vai mudar de vida. Né? Ah, Peck, enfim, a gente pelo menos completou o objetivo aqui da galera, né? Que era fugir da prisão. Né, de certa forma a gente fez uma coisa que era boa, né? É, fez uma coisa que era boa. Talvez esses caras não são tão maus assim, enfim. Eu vou deitar, Peck. E com isso, galera, encerramos aí mais um episódio da nossa série Mudando de Vida. Se você gostou do vídeo, clique em gostei, se inscreva no canal e lembre-se que na descrição do vídeo você pode acessar a playlist da série e conferir outros episódios. Até o próximo vídeo, galera, e tchau!